uma festa para apresentar os novos uniformes do Goiás. Os jogadores viraram modelos por uma noite para desfilar as novas camisas do Verdão. Michael usou o uniforme oficial, verde esmeralda. Kaique veio com a camisa branca, o uniforme número 2. Os goleiros agora têm diversidade de cores. Comissão técnica, uniforme para treino, viagem, tá tudo novo no guarda-roupas do time esmeraldino. E o torcedor aprovou as mudanças. Os uniformes do Goiás agora tá vindo com a nova pegada, eu acho que mais estilizado, e a marca própria fortalece mais o clube. Foi um grande passo que o Goiás deu, espero que agora isso seja sucesso. O lançamento ainda teve a presença de uma figura emblemática para o time. Lincoln de Freitas, o dono do primeiro gol no Serra e do primeiro gol do Goiás num campeonato brasileiro. É gratificante você saber que depois de mais de 40 e tantos anos, a gente ser lembrado para participar de uma festa como essa, a apresentação do uniforme novo do Goiás, que espero que todos tenham gostado. E sempre é um prazer para mim estar participando das coisas do Goiás. Os novos uniformes marcam também o lançamento da marca própria do Goiás, que se chama Green 33. Os uniformes estão sendo vendidos aqui no estádio da Serrinha, mas em breve vão ter uma loja própria também aqui no complexo. O lançamento dos novos uniformes causou polêmica nas redes sociais por causa de um vídeo em que mulheres usam a camisa do Verdão. O presidente executivo do clube acredita que a repercussão foi exagerada. Eu acho que hiperdimensionaram o problema, não vi sexismo nenhum, não vi erotismo nenhum, apenas vi um vídeo com duas mulheres bonitas e eu disse que é a beleza feminina que representa o estádio de Goiás. Aqui nós temos muitas mulheres bonitas. E os torcedores concordam. Foi uma coisa bem, sim, respeitosa. Demonstra a beleza da torcedora esmeraldina. Não vi esse drama todo que colocaram em cima disso aí, não. Independente de polêmica, o esmeraldino estava feliz e já escolhendo a camisa preferida para torcer no jogo de domingo. É muito bonito, o material é muito bom, né? Gostei bastante da nova camisa.